Boa noite, torcedor tricolor. Acabou agora, acabou faz uns 10 minutos. São Paulo 3, CRB 0, CRB 0, São Paulo 3. É, antes de começar a falar sobre o jogo, analisar individualmente cada jogador, quero fazer um pedido para a diretoria do São Paulo. Por favor, contratem o centroavante. Por favor, não é pedir muito, né? O Brenner é o menino que está em formação e a gente só tem ele. Porque o Trellis, sinceramente, desculpa, o Trellis não é jogador para vestir a camisa do São Paulo. E eu não estou falando só desse jogo. Vocês que me acompanham sabem que eu falo desde a contratação dele. O cara que tem 28 gols e menos de 50 gols na carreira. Esse cara não é para vestir a camisa do São Paulo. O que ele fez hoje só sacramentou isso. É, a proeza que ele conseguiu foi ser um dos assuntos mais comentados do Twitter por causa daquele gol que ele pegou de tornozelo dentro da pequena área. Então, direção de São Paulo, por favor, já vamos olhar o mercado, vamos investir uma grana, porque a gente precisa de um camisa 9, ok? É, o próximo jogo do São Paulo agora acontece no sábado. Vocês viram essa história? A Polícia Militar pediu a mudança de jogo do São Paulo. É claro, né? São Paulo não tem força nenhuma nos bastidores. Tem reunião na CBF, o presidente vai embora mais cedo. Tem reunião na Federação Paulista, o presidente não vai. É lógico. Se tem que prejudicar um time, vão prejudicar o São Paulo. Então o São Paulo joga hoje, jogou hoje embaixo de um calor infernal. Vai jogar no sábado e decide a vaga nas semifinais com o São Caetano na terça-feira. Ou seja, vai jogar três jogos, jogou três jogos. Serão três jogos importantes, decisivos, num curto espaço de tempo, porque nos bastidores ninguém respeita mais o São Paulo. Obrigado, seu Leco. Parabéns, viu? Essa vai para sua comanda, tá? Vamos falar do jogo agora? O Jardine e o Aguirre decidiram colocar o Anderson Martins e o Jusilei, que estavam voltando de contusão. Não gostei da saída do Arboleda, eu acho que é o melhor zagueiro que nós temos. Mas jogou Rodrigo Caio e o Anderson Martins na zaga. E mais ou menos o mesmo time. É o Júnior Tavares na esquerda com a contusão do Edmar e do Reinaldo. E fomos para cima do CRB e aos 6 minutos, logo aos 6 minutos, o Marcos Guilherme, que fez a 38ª partida dele seguida pelo São Paulo, desde a estreia dele contra o Botafogo. Ele jogou todos os jogos, ou entrou no segundo tempo, ou começou como titular. Fez o dele, São Paulo 1-0. O CRB naquele oba-oba, foi para cima, meio atrapalhado, que o time realmente não tem qualidade. Deu uma endurecida no jogo, mas o primeiro tempo terminou 0-0. No segundo tempo, bem no comecinho também, uma jogada boa pela direita, cruzamento do Petros, o Valdívia fez mais um gol dele, 2-0 São Paulo, o jogo ficou mais ganho do que nunca. Na sequência, o Rodrigo Caio fez de cabeça, São Paulo 3-0, aí tocamos a bola, o Jardine fez as alterações, colocando três meninos da base, ele não colocou nem o Diego Souza e nem o Nenê. A minha pergunta é, isso é um indício de que esses dois não terão espaço no time, ou com o jogo ganho, ele colocou moleques da base para dar uma rodagem para esses meninos da base. Eu acredito na segunda opção, porque eu acho que o Nenê e o Diego Souza, num dia de pouca inspiração do Cueva, como eu acho que foi hoje, mereciam ter entrado em campo. Não entraram, eu até entendo, um jogo ganho, vamos poupar para os jogos finais do Paulista, para as quartas de final. Se foi essa decisão que o Jardine tomou junto com o Aguirre, eu concordo, acho legal, acho que está valendo. E aí o jogo ficou tranquilo até o final, poucas emoções, o São Paulo criou mais pouca coisa, e conseguimos a vitória, classificamos para a próxima fase. Com essa classificação, o São Paulo conseguiu 1 milhão e 800 mil de grana, de premiação. Dá para investir no centroavante já, né? Vamos juntar dinheiro para comprar um centroavante bom. Certo? Vamos falar agora das notas de cada um? Jean, menino ainda, goleiro novo, acho que vai crescer muito. Continua um pouco inseguro com a bola nos pés, na saída de bola com os pés. Aí o que acontece? O cara erra uma, erra duas, erra três vezes, os zagueiros não recuam mais para ele. Preferem sair jogando, chutar para a lateral, foi o que aconteceu hoje. Embaixo das traves não teve muito trabalho, as bolas que foi ele conseguiu defender. Nota 5, vai, nota 6 para o Jean nesse joguinho contra o fraco CRB. Militão hoje no apoio, o Militão é o mesmo padrão, né? Na marcação ele até que é razoável no apoio. Não chegou nenhuma vez, eu não me lembro dele ter chegado nenhuma vez no ataque, no apoio ao ataque, sinceramente eu não lembro. Nota 5, estou torcendo muito, quero ver muito esse menino Regis do São Bento, que o São Paulo contratou. Estou torcendo muito, quero ver muito esse menino em campo, pode jogar pela Copa do Brasil.
o Campeonato Paulista não dá mais. Quero ver muito esse menino em campo. Vamos ver se a gente consegue resolver esse problema crônico na lateral direita que o São Paulo tem há séculos. Vamos lá, dupla de zaga. O Anderson Martins ainda visivelmente fora de forma, mas eu acho um bom zagueiro. Estreou muito bem, depois teve aquela falha horrorosa contra o Corinthians, que deixou o zagueiro deles fazer subir sozinho de cabeça. Se machucou, ficou 7 jogos fora. Hoje ele voltou, fora de ritmo e tal, é compreensível, mas também não comprometeu, tirando uma bola que ele tropeçou nele mesmo, na pequena área, quase saiu uma jogada perigosa do CRB. Não comprometeu também, nota 6 pro Anderson Martins e nota 5 pro Militão, que eu já dei, né? Rodrigo Caio. Rodrigo Caio, pra mim, foi um dos melhores em campo hoje. Marcou muito bem, firme, fez gol, vai ganhar uma nota 8. Eu só faço um pedido pra você, Rodrigo Caio. Espero ver isso em clássico, tá bom? Em clássico, em jogo decisivo contra time grande, tá? Só esse pedido que eu faço pra você. Mas vai ganhar uma nota 8 hoje, tá de bom tamanho pra você, tá bom? Parabéns. Vamos lá. Petros, discreto, uma partida discreta, deu uma assistência pro gol do Valdívia, acho que se mexeu também bem, não teve muito trabalho ali na marcação, junto com o Jusilei, os dois vão levar nota 5, o Jusilei também fora de ritmo, mas ali na cabeça da área eu acho ele imprescindível, mesmo que muitos reclamem da lentidão dele, eu acho o jogador imprescindível na cabeça de área, ele segura, ele marca bem, ali na frente da defesa protegendo, mas hoje não teve muito trabalho, assim como o Petros, 5 pro Jusilei e 6 pro Petros por causa da assistência pro gol do Valdívia. Tá? Agora do meio campo pra frente, nosso amigo peruano Cuevo com aquela tiriça, foi muito bem marcado, reconheço, apanhou bastante o Cuevo hoje, sentiu cãibra no final, eu teria trocado o Cuevo no segundo tempo, teria colocado o Nenê ou o Diego Souza, não ia cansar os dois, porque né, jogar pouco no segundo tempo, tiraria o Cuevo, até pra testar essa movimentação com o Diego Souza, com o Nenê, ficou até o final, vai ganhar uma nota 6 o peruano, tá? Tá bom demais. Não fez grande coisa, apagado, vai ganhar nota 6. Marcos Guilherme, nota 6 também pelo gol, se movimentou bem. Eu acho que pelo número de partidas que esse cara faz, não se machuca, não toma cartão, 38 jogos seguidos, nota 6 pelo gol, fez mais um, fez um domingo, fez outro agora, nota 6 pra ele. Valdívia pelo gol também, nota 7, pela movimentação, porque esse menino tem me surpreendido até, porque ele procura o jogo, ele marca, ele ataca, ele tá me surpreendendo por essa dedicação, por esse empenho dentro de campo. Hoje fez mais um gol, sofreu uma contusão no final, mas ele disse agora pro repórter que não foi nada demais, ele teve cãibra. E aí ele sentiu, teve cãibra, então não preocupa para a fase final do Campeonato Paulista. E o Trellis... Gente, se vocês não viram, por favor assistam o gol que esse rapaz perdeu dentro da pequena área, chutando com o tornozelo. Não dá para colocar esse cara como centroavante do São Paulo. Eu acho que o Brenner é mais jogador que ele. O menino ainda não tem experiência, o menino ainda vai evoluir, ótimo. Então, não dá para ser o Brenner o camisa 9, e muito menos o Trellis. Ou seja, vou repetir, precisamos contratar um centroavante urgente. E eu fiquei com remorso hoje, confesso, porque eu me lembro que eu já cheguei a reclamar do Prato. Olha onde nós chegamos. E aí, um amigo meu até comentou comigo, por isso que muita gente torce pela volta do Luiz Fabiano, que com 37 anos, com joelhos mais estourados que os meus, nessa posição que o Trellis fica ali paradão, teria feito pelo menos uns 3 gols que o Trellis perdeu hoje. E eu concordo, não estou pedindo a contratação do Luiz Fabiano, acho que não. Só que eu acho que entre Trellis e Luiz Fabiano, o Luiz Fabiano não teria perdido os gols que ele perdeu hoje, principalmente na pequena área. Trellis, você vai levar uma nota 1, só por ter viajado para Maceió, nota 1. Mas você não pode ser titular do São Paulo Futebol Clube. Os meninos que entraram, Lisiero entrou na lateral, esqueci do Júnior Tavares, né? Júnior Tavares foi bem, acho que ele fez uma partida razoável, no primeiro tempo principalmente, atacou, armou, cruzou, não comprometeu na marcação, nota 7 para o Júnior Tavares. E para os meninos que entraram, o Lucas Fernandes entrou, não teve muita participação, entrou no lugar do Petros, não fez grande coisa, mas também não comprometeu, o jogo já estava ganho, nota 5. O Lisiero entrou no lugar do Júnior Tavares, jogou de lateral, eu gosto de vê-lo como meia, jogou como lateral, também nota 5, porque não deu tempo de produzir muita coisa. E qual foi mais que entrou? Bom, não me lembro agora quem foi que entrou. Ah, o Brenner entrou no lugar do Trellis, mas também nota 5, porque também não teve tempo de fazer muita coisa, até porque o jogo já estava ganho, então o São Paulo tirou o pé, até meio que para se poupar, para as partidas das quartas de final contra o São Caetano, no sábado, repito,
porque mais uma vez passaram a mão na nossa bunda, porque nós não temos força nos bastidores, já que temos um presidente que não vai em reuniões importantes da Federação Paulista. Então, sábado, 4 da tarde, no Anacleto Campanella, e terça-feira, às 9 horas, no Morumbi, a partida de volta. Certo? Amanhã, como eu prometi para vocês, vídeos diários. Amanhã tem um vídeo novo sobre as notícias do São Paulo. Hoje eu tentei transmitir pelo Instagram o jogo, fui bloqueado. Alguém me denunciou e eu fui bloqueado. Nesse sábado vou tentar transmitir de novo, vamos ver o que acontece, tá bom? Então fiquem com Deus, um restinho de semana abençoado, a gente se encontra amanhã de novo, eu não quero ter razão, eu quero ser campeão, e aqui vocês já sabem, não é Vai São Paulo, aqui é Vamos São Paulo. Fiquem com Deus, uma ótima noite, tchau!